construído ao estilo típico castelo europeu da região da Bavária, destacado principalmente pelas torres com detalhes em enxaimel, pedras e arcos. O Carvalho Hotel e Spa busca oferecer uma excelente experiência aos hóspedes que procuram um hotel em Campos do Jordão e que está a 2,5 km do centro turístico de Capivari. Todos os nossos apartamentos estão projetados para uma estonteante vista e com muita privacidade. Com todo o seu charme, o Carvalho Hotel e Spa foi feito para pessoas de bom gosto e possui 3 categorias de acomodações. O saboroso café da manhã é servido em um ambiente incrivelmente agradável e aconchegante. No nosso restaurante é servido refeições à la carte e com excelentes pratos elaborados com carinho e dedicação do nosso chefe. A área de lazer do nosso hotel é simplesmente linda, com um belíssimo jardim que se faz um cenário natural para fotos. Se para você os detalhes, o requinte e o atendimento são qualidades importantes, então você encontrou o local certo para aproveitar os bons momentos da vida. Carvalho Hotel e Spa, Campos do Jordão, São Paulo, Brasil.